vacuna te queda un tópico de discusión sobre hópita para que arrayasá de diferente ángulo. Kiko vacuna por causa. Kiko está e efecto negativo, positivo, que é por hasi para cubo salud. Vacuna agora que está e tópico para que especialmente es nan que está sufre de HPV, of is nan que tem polio, of is nan que por tem qualquer outro tipo de enfermidade, caminho que nos mostra que vacuna está e solução para prevenção de enfermidade. Nós a decidir para acerca Dr. Leonard de Wint para nos por aí essa Kiko está pensa tocante de vacuna. Bom, vacuna está um cosco se vou mirar inteira origem de com vacuna a começar. Já estava de ter seu ponto na anca vacuna, estava de quadra mas já. Se nós vai back de história, bota mira que estava de ter e dois muito ambas na que dois científicos na francês para qual matur dois. Anto es un tabata Antoine Bechamp, ante otro tabata Louis Pasteur. Anto nan dos, siempre tabata ta den un contienda con otro, pa sobra, Louis Pasteur siempre tabata bisa con mester vacuna, y Antoine Bechamp ta bisa, no, si bodun es culpa lo que ti meste, es culpa mes de defender su mes, y ta pesei nos ti un sistema inmunológico. Okay. Kiko, el resultado tabata ta, que llega un momento con Antoine Bechamp, a prueba que si boduna e gente e nutrición correcto e gente que por resistir turcos. Y Louis Pasteur abai hasi un experimento, anto él abai corta un carné, anto él laga e herida infecta, él que e pus di herida, él bruele con cierto químico, na, anto él aspeite de un gente su cuerpo. Anto e gente naturalmente tanya bloedvergiftiging, antoku e prueba e ela biniku e antibiotica, quella produsi per tempo e ente la bisa batamira, ende bira malu, non se inga antibiotica dentro sistema, ela bira bon. Mm-hmm. Però tabata un malesa provoca. Okay. Aor Kiko Antoine Bechamp a accepta numa, passo va ya, mainstream ammira ku vacunamento também genera hopi placa. Dus, nan ahue, Louis Pasteur, sua filosofia, corregune. E te sei tudo o que está passando te awe. Okay, sobre si nan ahue, Antoine Bechamp, sí. Sua filosofia, le notava te existia we. E tu rende lo tava terriba un outro tipo de dieta tambe. E costa lo tava te hopi outro. Pero lastimamente, a trove nos cinco realizar que é sangue de bai por me. E Kiko vacuna su contenido tá em geral. Sobre nós tem agora que riba mercado vacuna para diferente tipo de enfermidade. Botin é um para prevenção de HPV, botin é vacuna para, por exemplo, pouco tempo se H1N1. Dus botin vacuna para diferente tipo de enfermidade que botin que prevenir. Ou em geral, Kiko vacuna tá contenido. Vacuna tem triglicerídeos dentro, formaldeide que está um coisa sumamente venenoso. E tem mais outro tipo de químico dentro que está, eigenlijk não tem nenhum tipo de benefício para o corpo. First of all, with the vaccine, you have all these toxic elements that are in the vaccines. And you get all these cancer-causing elements, including mercury, which is the main cause for all these brain tumors out there, because quicksilver, mercury, aluminum is the only element that crosses the blood-brain barrier without a problem. Mm-hmm. That's where all the brain tumors are coming from. Si no está un objeto orgánico, botín que ocurre que costa orgánico, ¿no? Okay, sí. Por lo que nos papi un rato sin que diga uno en uno. Tabata un cos que sale from nowhere a crear una maleza from nowhere e abisa turene com mester vacunanan pa e malesa. Mi te cora clacla na corsou den hospital, nan abisa ku tur, hende ku te trai den hospital me se war vacuna. Tur es unan ku a accepta, abati a ou despue, so tur abira malu. And es unan kaninga a geta bonbon. Despues, abini e asunto di e mester birun vacuna mundial.
Então, eu estou bom claro com o ministro de Polen, há esse tempo, e que a vacuna não está dentro do meu país. Então, para sobra, há um resultado que estava uma vacuna fantasma. Estava algo para criar hype, então vender uma vacuna que estava destinada para outra coisa, dentro de um em um. Então, eu me surpreendi como esse dia não cria qualquer outra coisa para vir com a um em dois. Of wat daar zien. Maar sobra, si bomira, por ejemplo, lagen nos vaak notitie americano. Sí. Voor die oktober, dan de commissie bisabo, ku e grip te na caminda. Sí. Ahor, e vacuna pa e grip di 2004, te den reactie vi 2002. Dus no ting ningún estudio marana produsi un vacuna para a gripe que está vindo. E, trouxe, não tem vacuna para a gripe. Okay. Para a sociedade tem vacuna para a gripe, então não tem gripe. Correto. Para a sociedade não tem vacuna de muita cara. Exato. Agora, a vacuna que botanha de muita, vai para de polio. Se me não tem a maneira que chama Salekata-Yosak polio. Da vez é que se chama polio. Okay. MS a declarar em uma reunião com o científico, não? Que depois que o polio vaccine a bini, 80% de tudo o que não tem polio estava o resultado de side effect de vacuna. Pois então, não quer dizer que polio, não há nenhum. Okay, como okay. Side effect de mesma vacuna. Okay, okay. Então, se você mira tudo o coisa que tinha agora aqui, riba internet, sobre HPV, me tem que o HPV é uma invenção que é um que eu inventei mais. A pedir publicamente para não stop de fazer coisas com a nossa juventude. Mas, da maneira que tem certo mensagem, não chega a ser que certo gente. Agora, você vai injetar meio com o HPV, com uma maleza que não sabe bom, de como está sucedendo e como está bem. Você tem muito de 7 anos ou 8 anos. Você não sabe mais que muita gente vai estar sexualmente ativo nunca. Você não sabe nada. Então, você tem que dar uma injeção que o resultado não é o resultado mais fatal que te beneficia. The cervical cancer vaccine Cervarix has its critics, many of them. The death of a teenage girl, if indeed it is linked to the drug, will be sad proof of their fears. The 14-year-old was vaccinated along with most of her school yesterday. It's understood that around lunchtime, shortly after having the injection, she turned pale, stopped breathing, and collapsed. Paramedics took her to Coventry's University Hospital, but she died there hours after receiving the drug. Na que momento você tomou a decisão para fazer ou não fazer? Saliendo foi do ponto de vista que a informação que você tinha, tua informação que traz riba bo medo. Sim, sí, de emoção. Sim, yes. Sí, e criando medo. Mas sobre esse é o que nós estamos tomando nota aqui, não? Caminho que continuamente você tem uma forma de approach, de acercamento, e caminho que você está com a pessoa que está convencida que o ministério permitiu para mim que haja a vacuna. Então, nós estamos papiando aqui, não? Que não quer começar com a vacuna de, contra o HPV, por de muito não curta de larga escola, escola básico. Agora, para que começar com muito não for de escola básico? Ah, me também mais leu. Para que começar com o MS? Que caminha nós sa com a vacuna aqui, ainda não mais ter tem MS. Para sobre, bota evitando Kiko. Kiko bota evitar. Para sobre, ora beleza e documentação traz a vacuna. Não te garantiza nada. Não te diz provável. Nós por provavelmente evitar um cos que você não sabe que vai estar ativo ou vaga. Vacunamento está uma maneira mais difícil de começamento a começar completamente ao revés. E ela segue o caminho da eternidade, mas dia por dia tem mais gente que está virando consciente que você diz, não, a mim não está assim, me levanta melhor. Sem vacuna e com a família tem essa coisa. Agora, eu me pergunto para mim, o que é a diferença entre eu vacunar e eu não vacunar? Pouco dia nós tivemos uma conversação com um conhecido de mim. Então, nós estamos aqui, eu vou pedir para você tomar uma gripe.
Correcto. Griepprik, tien documentatie. Riba griepprik, als je botuma, mucho griepprik, botin risico. E senhora que bisami, fe dia matuma griepprik, casi turluna mita malu. Mi nota batayende que tenha forcout, mi nota tenha grip, mi tenha nada. Fe dia matuma e angua e, mi tem problema. Te sei te problema. Para sobre o hobby bia, e angua su ingrediente nan, ta hasi costan de mbocurpa, que nota bata e intenção de e nombre que vacuna tem. Pero ingrediente, vamos a que que dá. Ante te pensei, hobby bia, mi te pensei, tu rende, lesa bai sluiter, bai zuka uit, promego bo, pone bo mes abri, pa un cos que te guardo impone, a medio de emoção, e botavo de un situação contra muralha, sin di nodi. Nós somos papia com Dr. Leonardo de Vent, caminhando conosco para a Hayasada em seguinte parte. Kiko está e side effects de vacuna em geral e se o doctor tem a responsabilidade ou obrigação de dizer uma pessoa que se nós vacunamos, está tal side effects também tem e está querendo uma boa pessoa. Pa decidir se vou tomar vacuna sim ou não. Aqui um rato, bem bom papi. Não perde tempo, ta busca mais. Bem cerca nós, Citizens Insurance. Nós ta uma companhia de seguro que por oferecer um time de profissional que por tornar tua atenção personal riba tu terreno de seguro, de maleza, seja pa individual ou grupo. Um seguro completo, pa tratamento de gente, seguro de auto, terceira parte of all risk. Citizens Insurance, nos póliza de seguro, te garantiza boa assistência mesora por um time atento e profissional de em qualquer caso. Não sigue cana de perder tempo da busca. Bem cerca nós, na Citizens Insurance, que te queda em Dominicanes Strat número 5. Telefone 582-4990. Citizens Insurance. Painting dreams, hope, life, by wall painting. Os amigos Tutti Frutti a decidir buscar uma forma ligeira e a placa, usando seu talento malabarístico, começando seu próprio negócio. Como mecânico, usando seu talento escondido, ou de uma forma mais fácil. Pensei, se vou mexer de placa, não há de maneira Tutti Frutti. Compra e venta el triunfo y nos lo donavo placa pavoro. Explosive deal na Digicel. Tem uma variedade de modelo na maneira e Android DL600 para solamente 49 florin e a Blue Studio para solamente 149 florin e Hopi modelo na mas.
Lo mesera activa un plan di data di 49 florin pa un luna pa asina por participar in oferta aki. Torco stinko bai, provecha y pasa check bo modelo favorito prometo talat. Nature tienda nang di Digicel. Stock te limita. Digicel ta extraordinario. Botín dolor de pie, rodilla, heupa, flomba. ¿Vos sabés que la mayoría de viajes es aquí por orden ocasionado dolor de zapato con botapiste? Atrex tiene solución para vos dolor. Láganos que ambos pie gratis arriba en un scanner para así analizar vos pie. El scan te recomendaba un ensol especialmente para vos pie y lo orden ajustar a cada banda de pie. Zapato en Atrex tiene un surtido amplio de zapato para gente mujer y gente hombre. Zapato na Atrex está obtenible exclusivamente na Atrex Store de Nature's Discount na Cerro Blanco y Pos Chiquito. Painting dreams, hope, life, by wall painting. ¿Vos desearía de expandir y remodelar vos casa o empresa a vos gusto? ¿Creando espacio de vos sueño sin presión de gasto tan enorme? Usando los productos de Island's Best Windows and Doors, seguro lo 13 y transformación tan deseada. Baño y moldura de Patton Stone, seguro lo embellece vos casa, tanto para dentro como para afuera. Visítanos Island's Best Windows and Doors. Painting dreams, hope, life, by wall painting. Lo que nos turque era hayasata si el doctor of a persona que trabaja donado e vacuna, si no tiene obligación e responsabilidad de visa a nos, que ta es side effects de e vacuna, anto si esta quiere na e libertad de nos pa aceptar e vacuna. ¿Es aquí de caso, doctor? Me te quiere que me se da cine, que abo tengo analizar. Anto botin ko wado bisa, tenong kosa ki, esa kita da tali-tali kos, pero bo por haya tali-tali-tal problema si bo tume. Pasobra, nota un ni dos, ta miles y miles di persona ting, ku despues ku na tuma cierta vacuna nan, akeda mankaron pa resti nan vida, of haya side effects nan pa resti nan vida, anto di asunto ku nosa papi HPV oi, ta hopi mucha haya vacuna di HPV, y keda malo,
I malo nang mi kemeni tindi nang te asta ku akeda inutil. 9-year-old Constance Couch was so bright, teachers tapped her as tops, GT, gifted and talented, academically, athletically excelling. During her annual checkup, her doctor vaccinated her against the virus that causes cervical cancer, HPV. A week later, she got sick. Her decline was swift and severe, seizures, headaches, weakness. After 3 months in the hospital, Constance awoke a changed child. I had to like redo math because I forgot all my math problems and I had to learn how to walk again. Her frail frame can't hold her for long, forcing frequent use of a wheelchair. And learning, once so easy, is now a challenge. But this mom longs for any recovery. I would give anything to hear anything out of her. Hobart, Indiana teenager Zeta Pingle was a 13-year-old cheerleader and honor student. She, too, got Gardasil during her annual checkup. But she had a major seizure, like, 14 days later. She never recovered. She can neither walk, nor eat, nor speak. So you had a perfectly normal teenager? Completely healthy. Not a single thing wrong with her. No broken bones. We went in for a well checkup. And it was time for her to get these vaccines. 4 days after the seizure, her mother watched the light fade from her daughter's eyes, and she blames Gardasil. If there's anything that you could change, anything you had to do over again, what would you change? I would research. Eigenlijk, ka HPV din ikaso ki kamin ko nating ko bay asinaleo pabisa tuma ivakuna pasobra undi ikaso na porta kanser na buka di matriz. Yung papiloma virus, un virus kuta wara transmitid na hene nang kuta ti multiple pareja nang, okay. Partner nang, okay. Sexualmente. Mm-hmm. Awo buka bisami, ta kwa mucha di 6-7 ay, ti multiple pareja nang sexualmente, pavotinko bay preocupabo ku HPV, foi jo wargi. I eigenlijk no te sei nang gepreveni, a trobe nang da biniku e miedo. Pa evitar câncer na matriz. Agora, bo bini ku el siguiente statement kami na bata bisami bo ke vacuna hombar imue. Mm-hmm. Anteori, ta câncer na onda bata evitar sa ki mucho hombar. Mm-hmm. Dus, e drama ta kos nang ku ta propaganda e mensaje robes. E tamén son kos binendo back riba nos vacuna nang. Mm-hmm. Ta propaganda e mensaje robes, anto hene nanta acceptata ambe di tuma sin pensa riba e consequencia nanku un angua asine ki portin riba e mucha ki subida. Anto ta hopi kos ting site nan completo di HPV side effects. E punto ko abin padilanti recientemente ta ku vacuna tapata eigenlijk un invención pa asina minimalisa a population mundial. First of all, infertility, that's the only reason, in my opinion, and our great friend Dr. Sherry Tenpenny, who is one of the world leading experts on this issue, we all believe the only reason for this is cause infertility, so that there was the agenda of really population control and population reduction. They want to make sure that we don't have children any longer and that we don't live long enough to collect social security. That's why they vaccinate all these soldiers. It's my belief they vaccinate all the soldiers like crazy so that when they come home, because now they are trained and they have seen what dirt is out there and what war really means, and they are really, really angry and upset, so that they are sick and not energetic anymore and that they die off young, they give them all the vaccines and experimental vaccines and so on. Gulf War syndrome was only caused by vaccines. It haven't been caused by anything else. Hopi malesa nang kawaru kreata ambe. Paha si danyo na hende. Anto te seite kosan ku botabe ya bo konfronta ku ne diariamente y no ta bai tin fin. Pa sobre hende te queda bini ku kos pa bende kos. Anto manera no sa bombon intere sistema di remedi ki ta un negoci enorme y te unico negoci ku ta queda si ganashi ora tu renda si perdida. Sobra ta queda push pa hende bira katibu di remedi pa so cor bon e meta final di un compagnia farmaceutico ta pa pone tur hende riba un remedi pa resti subida
Dit is de meta. Si un persona tinku acerca un of un eto wara acerca door di departamento salud publico of door di dokter ando camminde con anta bisa bosa kiko eta recomendabile pa tuma vacuna. Kiko dokter lo recomenda e pacient of e persona e momento ranking. Guac, a mi no papi pa nu hende, a mi te papi pa a mi. Okay. Mi tin 40 pico años sin tomar un angua de mi vida. Ando si mi tu angua mes ta capintur. Of kijk je andere koers, kun je niet nader die vloeien lang chemico de drent om je systeem. Het is keer dat persoon van rekening, een beslissing die cada king, die cada king zoeien lang, pero met de keer is het hoop importante, pa mama ku tata na de bonne altura die kiko na de laga spuit de na jouw kurpa, pa sobre konko bomire, ta un veneno ta waro di spuit de na kurpa, ku e teoria. E curva tinku creare resistenza contro G. So when you start vaccinating, first of all, with the vaccine, you have all these toxic elements that are in the vaccines, and you get all these cancer-causing elements, including mercury, which is the main cause for all these brain tumors out there, because quicksilver, mercury, aluminum is the only element that crosses the blood-brain barrier without a problem. Mm-hmm. That's where all the brain tumors are coming from, or most of them at least. A lot of them, of course, come from amalgam, mercury fillings mm-hmm. in the teeth, and implants and so on. But the main thing is just money. So they thought we tricked and paid Congress into allowing us to put poisons into girls. Now we have this market covered, now we need to expand the market, and now we put it in boys. First of all, HPV or cervical cancer that supposedly is preventing, there's absolutely no proof it does that. Second of all, it supposedly works only for, I believe, 4 of the hundreds and hundreds of HPV viruses out there. Second of all, if somebody has cervical cancer and just takes baking soda, food grade baking soda with a water solution like Dr. Simoncini does, and does a douche with it, the cervical cancer has gone on contact as far as I believe. But what if you have a vaccine? No, you have a vaccine, tour baby, manena nase, the dialogue with the hepatitis B. Awo boke explicami kiko un baby porting robes kubo tingu vacune ku hepatitis B. Un mucha ku tanse ku den promet 3-6 luna nan su sistema immunologico no an instabiliza ainda. Bota dale ku un hepatitis B mesora anto bimbi sami que para proteger contra hepatitis B de um futuro. Para Kiko. Até que tempo na de coisa que tem um cosco que está agora aqui, está andando. Então ele é corchar o cabo ou ainda não? Está de uma maneira de visita de um andando. Não está papiando over o G. Tem uma situação que a minha com a cabeça que não tem que bater alarma? Não. Lo que sim está passando, está com certo de muito não que está a hepatitis B caminha na comissão se acaba. De repente da muri. It's China's latest health scare, fears over the safety of a vaccination against the liver disease hepatitis B. Around half a dozen babies are thought to have died shortly after receiving the vaccination, the use of which the Chinese authorities have now suspended. The vaccinations were produced by the company BioKangTai, where security staff seemed on alert against unwanted onlookers. The company says it's confident in the safety of its products and that the deaths of the babies could have been caused by underlying diseases. The health authorities are also cautious about whether the vaccine is to blame. The cause of death should be based on the clinical circumstance, the epidemiological situation at the time, the medical examination, and most importantly, the autopsy result. The expert panel can only draw conclusions on the basis of all that information. In addition to the autopsies, the authorities have also been testing the vaccine, some 35 million shots of which are thought to have been distributed around China.
Certainly worrying times for Chinese parents after previous health scares over vaccines against other infectious diseases and amid wider concerns over the country's drug safety record. Rob Watson, BBC News. Pero vacuna, de quanto tempo bota mira su side effect? Wacht, dat depende. Tien certo vacuna nan, maar nee, laga nos papi over de vacuna ku e mucha dantaya. Si. Tres luna, tá? Correcto, correcto. Tres luna. E mucha dantaya kentura, yora, si mucha bochincha, pa sobra conco bomire, ba inca un substancia químico de un cuerpo completamente de salud. Correcto. Dus kiko bota creando en el momento, bota creando un infección de sangre de e criatura completamente de salud, e anto bota bimbisami ku e tinku crea antistoffen pa e aña resistencia contra di e whatever vacuna que la aña. Kentura ta un trabau, of un funcion natural di corpo humano pa oprimi inflamacion ku infeccion. Dus se identifica ku fora un mocha un vacuna e aña kentura significa ku tu infeccion awar creada en su sistema. E se un anco passa d'ore già, questa maggioria, ta passa d'ore già, è lo ma chut. E se un anco non passa, bonda tende già. Corretto, corretto. Così sei dando ora buta una banda. Per eto dipende di su resistenza, cu e vacuna porti un side effect, mas lì che cu otro. Sì, corretto. Cada persona è differente. Sì, dipende molto su metabolismo, con eto verwerke così. E den medicina naturale, nostra testa, vai a sine leo, con nostra bisa non va con nessun mucho promesso sei luna. Ok. Ok. Però okay. Den è normale gang van zaken. Zaken. Sì. E tengo bij mas lie, perso mas tanto vacuna mas miota. Kikota in general pa evitar qualquer enfermedad. Kikota è lo che nos mister tuma pa hisa nos nivel di resistenza. Come bon comida. Ora che mi te bese da wak un caso hobby già cerca di un mucha un cliente di mica opta ku eti un yu te bese wain della opta ku e non te vacune e te dunele comina nan mas organico ku te possibil e e mucha te creciendo bon. Okay. Sin embargo e ta nyele ku hobby problema ore bai controlla ku tipi costa nasine pa sobra e inanan ta comportabo na vacunabo yu, ta comportabo a sikiko, bonda mire mucha ta flaco, pero mucha no ta flaco, e mucha ta delega, pa sobra e no ta come junk. Yes, yes, yes. Dus e mucha ki ta creciendo, tenger manera un mucha tinku crece, si ta ku ta comiendo bon. Ahora, a toto cos, kiko ta significa come bon, ki tipi verdura bota usa. Bota cucina verdura, te ora con non ti verdura mas, ma ne hobby piano sta herbe verdura ma te morto morto. Of bota usa verdura nan curu. Des asina tanto cosco po porasi. A mi conosce caso nan camina mama nan a DCD. Di cambia nan maniera di come den cas. Camina doctor a para. Anto mama mesta bisavo incredibile. E molti non hanno fatto male tur luna, ora che non hanno fatto male mas. Quando hanno fatto mira cla, così può cambiare la nutrizione, cambia il stato di salute e io. Quindi, non possiamo elaborare le cose che vai a fare, però è ciò che con responsabilità un bia mas di vacunare. O non vacunare, chieda na maior, e maior mese informazione è buona, ora è un consiglio, segue su doctor, per sopra. Cora un bono, doctor vuole educare il sistema di vacunare. Quindi per E, è cosa che è buona. Quindi se E la studia. Però se vuoi studiare di altra banda, vuoi realizzare anche che, ok, è porta buono, però watch Kiko e con e qua. E se ti consiglio che non schiera compartire con la persona, come televidente, riba lo che è vacuna. Vacuna ta un algo ku a worki bota bai skucha na den cada esquina for di cada doctor e caminda ku nanta bisa ku vacuna ta bom. Pero nos consejo como un programa ku ta promove pa biba saludabel ta pa Google busca informacion haya sa ki kota e contenido di e vacuna e lo bor ripara ku eta contene química. E nos curpa non ta traja di química, nos curpa ta orgánico. E lo che cuta aiuta nos curpa, ta lo che cuta
comida orgánico, sea de verdura, fruta o cualquier otro comida que está promover resistencia, está hisa por nivel de resistencia. Y es este motivo que nos ha conversado con el Dr. Leonardo Wendt para asina abo como televidente por hacer una buena decisión. Y en el momento que vota cerca un doctor o persona que está vacunado, punta nan. Kiko está el contenido de la vacuna y kiko está sus side effects. Y en nan televidente lo reparar y realizar que la vacuna no está aconsejada. Danke por la sintonía. Lago nos visite con la oportunidad. Paso feliz noche.